Esse conto chama-se Inspiração, essa vadia. Inspiração. Os poetas de todos os tempos, eles sabem, não há nada, absolutamente nada igual a uma noite com ela. Por isso é que, apesar de não estar quente, achei necessário um bom banho. Troquei as calças e a camisa, mas mantive o cabelo molhado e sem pentear, do jeito que ela gosta. Pus lençóis novos na cama e até pedi a uma das meninas da taberna que me emprestasse a escova de cabelos. Uma no cabo do osso trabalhado, bem bonita, que ela comprou no marroquino. Inspiração é muito vaidosa. Eu empresto, mas só se o poeta fizer um verso para mim, ela negociou. As meninas adoram poesia. Sorri, fingindo que não esperavam por aquilo, mas era uma troca justa, uma escova por um verso. Então improvisei 4 linhas, a dona da escova sentada em meu colo, e ao final ganhei um beijo e a escova. E deixei a taberna, levando uma garrafa de vinho debaixo do braço e uma alegria mal disfarçada no canto da boca. Que ficassem e se divertissem eles, os amigos lascivos e as amigas embriagadas. Eu iria para casa, esperar por inspiração. Nada como uma boa isca para atrair a cigana do imprevisível. Os poetas sabem. Maria de la Inspiração. Foram as meninas que me contaram que ela andava pelas ruas do povoado hoje de manhã. Que bela notícia, pensei, enquanto o som do seu nome me remetia às tantas alegrias que essa cigana desatinada já me proporcionou durante a vida. Quantos versos lhe dediquei, cavalgando com paixão noites adentro. Poemas de saliva, rimas de sêmen, sonetos de suor. É uma vadia, eu sei, não precisa repetir. Todos sabem e não há poeta que não saiba ter versos. O povoado inteiro a conhece, e as nossas puticas mulheres a evitam quando ela, para a alegria dos homens daqui, resolve aparecer. Mas isso certamente se trata de uma inassumida inveja por parte dessas respeitáveis senhoras recatadas e sem graça, por não terem os homens na mão como os tem essa cigana adorada. Tão bonita que não precisava tanto, ardente como nenhuma delas jamais poderá ser, de tão preocupadas com a vida alheia. E o vinho mais forte, creia, não embriaga tanto quanto a visão do seu corpo mas vadia, dona de uma inconstância irritante. Como adivinhar o que pensa, saber o que realmente ela quer? Costumo lhe dizer que ela é como são todos os felinos, aparecem quando não se espera e se os chamamos, não vem. Ela apenas ri, vaidosa da própria crueldade. Sim, ela é muito cruel, usa e abusa de decotes generosos, servindo seios em bandeja para a fome da noite. E se realiza, sim, como se realiza sob os olhares dos homens. Então creio mesmo que deva se alimentar dos desejos alheios, a danada. É fácil percebê-la numa festa. 2 ou 3 canecas de vinho e lá está a inspiração caminhando por entre as mesas, toda faceira e provocante, aceitando de bom grado vinho e elogios. Claro, é desnecessário dizer que a sua simples presença deixa enlouquecidos os árabes. Da última vez presenciei meia dúzia de confusões. Os mais velados arregalam os olhos e coçam os bigodes, mas lhes transparece pela cara o que se lhes passa na cabeça. Não creia, no entanto, ser possível subjugá-la. Quase ouse dominá-la e verá que escapole feito água entre os dedos. Submete-se apenas se ele for vantajoso. Inspiração é tão fugaz quanto o brilho daquela estrela ardente. E quando tenho a certeza de que homem nenhum a fará abrir as pernas essa noite, eu inclusive, eis que vejo a vadia deixar a taberna de braços como embriagado catalão, tão deslumbrado com a sorte que pagou bebida a meio mundo. Eu amo, com desprezo, doçura e paixão, não nego.
Mas essa sua volubilidade eterna nunca me dá tempo de me preparar. Aparece de surpresa em lugares ou situações que eu jamais esperaria. Surge de repente, eu desprevenido, sinto a irresistível insinuar-se lânguida pela minha virilha, as costas, o pescoço, e não adianta argumentar. Seu signo é a urgência. Desejo não é coisa que se adie, ela sempre diz. E não é mesmo, não é mesmo. Descobre a cada vez o meu corpo vertido em beijos, minha alma convertida em versos. Às vezes me enche de ciúme a diaba. Vejo-a na mesa de outros homens, sorridente, generosa, mas não me permito levá-la tão a sério. Eu sorrio e entendo a sua alma alegre e infantil. E quando invita de dançar, aí sim é a própria expressão da felicidade. Solta os cabelos negros e com eles chicoteia o ar, joga longe os sapatos e vai rodopiando ao ritmo das palmas, tão cheia de graça e tão exata, que penso se realmente não teria sido a dança inventada para ela. Seus movimentos aprisionam os olhares e os homens se deliciam com a mais remota possibilidade de possuírem. E babam e gesticulam e se ensurdecem de tantos gritos e exclamações desvairadas. As meninas da casa são suas amigas, e ela sempre lhes traz roupas e enfeites e faz revelações pelas cartas sem cobrar. É uma dádiva essa cigana. Marca encontros e me faz esperar em vão. Outras vezes acha de aparecer na pior hora possível. Rejeita meus versos em noites sem lua e em outras noites se deleita com eles e os deposita carinhosa em seu decote enluarado. Previsível é coisa que inspiração jamais conseguirá ser. Mas certas iscas costumam dar resultado. Sim, por isso é que eu vim para casa mais cedo. Deixei para trás a festa na taberna. A noite agradável, o vinho, o azeite da candeia renovado, meu corpo de banho tomado, mel de atrair a berra. Armadilha, inspiração dirá. Já posso ouvir o sorriso que eu já sei nos lábios vermelhos. Então servirei mais vinho, apaixonado pelo seu pentear-se ao espelho, o cabelo negro languidamente acariciado pela escova que ela nunca resiste. E eu já me vejo escrevendo depois sobre suas costas nuas, inspirado. O corpo inflamável sobre o vestido de pano fino, candeia acesa em monte de feno seco. O poeta está ficando ordinário, ela sussurrará, virando-se na cama e me roubando um beijo. E eu, que certos escrúpulos já perdi, os ordinários merecem.